The investigation is over. Esta brigada antidrogas está a ser abatida a cada hora que passa. Gun, badge, you're back in the game. Give you weapons. Let's go. E no canal Hollywood, Arnold Schwarzenegger vai eliminar os culpados, um a um. $10 million is missing from the cartel bust. Sabotagem, sábado dia 3 às 22h25, no canal Hollywood.